Aqui. Fala, meu povo! Olá, pessoas! Gente linda e todos os outros que estão presentes! É isso aí, galera! Estamos iniciando a nossa longa jornada de preparação. Você que vai fazer prova da SpaceX, você que vai fazer ESA. Aqui, meu amigo, você tem a melhor preparação. Aqui é o professor Reiner Veloso de Godoy. Nós estaremos nessa longa jornada até a semana da prova. Esse é meu compromisso com vocês. Nós estaremos juntos aqui até a semana da prova para botar para pipocar esse trem aqui. Olha só, galera. Eu tô com o nosso a tela aqui aberta. Então, se vou aqui, ó, é bem aqui, ó. Atrás da câmera aqui. Então, se você. Tô vendo que o Felipe tá aí, a Mariana tá aí, o Pablo tá aí. Claro, tem uma galera que vai assistir essa aula gravada, mas deixe o seu comentário na nossa plataforma. Nós vamos disponibilizar essa aula. Também nós temos dentro da plataforma os chats, onde você pode mandar sua mensagem, tirar sua dúvida lá. Temos as nossas listas de exercício e essa aula. Separadinha. Então você pode assistir lá e tirar todas as suas dúvidas, mandar e a gente responde no mesmo dia ou no dia seguinte, no máximo. Deixamos a resposta e vão trocando ideias por lá, tá bom? Então, para você que está ao vivo, boa tarde. Para você que está assistindo esse vídeo gravado às 3h26 da madrugada, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Bora arrochar esse trem. Galera, é o seguinte: nós temos uma longa história do Brasil para estudarmos. É uma longa história do Brasil. Essa longa história do Brasil não vai começar exatamente no Brasil. Nós iniciamos os nossos estudos da história do Brasil na Europa. Aquilo que é chamado de grandes navegações ou a expansão ultramarina europeia. Por quê? A história, galera, é cheia de grandes eventos. E estes grandes eventos não podem ser analisados apenas pela ponta do iceberg. Você não pode olhar só para aquele gelo que está do lado de fora e falar: ah, isso é a história. Não. Os dias, meses, anos, as datas são como marcos, são como memoriais para a história. Você tem aquele referencial. No dia 22 de abril do ano de 1500, Pedro Álvares Cabral pisou nesta bagaça chamada Brasil. Sim, mas esse foi apenas um fato. Qual foi o contexto anterior que levou ao dia 22 de abril de 1500? Quer dizer, houve uma longa caminhada, uma série de razões para que naquele dia, naquele mês e naquele ano, a coroa portuguesa fincasse a sua bandeira em terras brasileiras. E aquele ato desencadeou uma série de consequências, eventos posteriores. Logo, é preciso analisar a longa história como um processo. Então, galera, essa será a nossa intenção aqui nesses dias: analisar o processo, essa caminhada. Quer dizer, o que que rolou antes para que aquele grande evento acontecesse e com aquele grande evento, o que veio depois? Que veio a posteriori. Então, essa longa jornada que nós vamos fazer juntos aqui, começando na Europa com a expansão ultramarina europeia. Olha só, galera. O que nós estamos chamando aqui de expansão ultramarina pode ser chamado também de grandes navegações. Grandes navegações. Então, havia um contexto europeu que nós vamos analisar jazinho para identificar quais são as razões dessa grande expansão ultramarina, ou dessas grandes navegações, ou ainda a expansão, é um outro nome possível que pode aparecer na sua prova, marítimo, tracinho, comercial. A expansão marítimo comercial ou expansão marítima e comercial. Por que expansão? Porque de fato o mundo europeu se resumia à Europa.
o máximo o norte da África. As rotas para o Oriente estavam definidas através do Mar Mediterrâneo, mas o mundo que eles conheciam estava no litoral, nos arredores do Mar Mediterrâneo. Este mundo agora vai se agigantar. Afinal de contas, algo que nunca, nunca antes havia ocorrido na história ocorrerá ao longo do século XV. Eles ultrapassarão os limites até então conhecidos e promoverão uma grande expansão ultramar, para além do oceano ou daquele mundo velho de água que eles conheciam com limitações. Haverá uma grande expansão comercial através do mar, ou grandes navegações, navegações de longa distância, que levarão a novas terras. Terras nunca antes navegadas. É isso aí, galera. Esse é o caminho que nós vamos fazer. Antes, contudo, porém, todavia, entretanto, deixa eu mostrar para vocês aqui a longa história do Brasil e onde é que nós nos encaixamos. A história do Brasil pode ser dividida em três grandes blocos. Essa linha do tempo, galera, ela vai se repetir em praticamente todas as nossas aulas de história. Qual o objetivo dessa linha do tempo? O objetivo é, olhando para a linha do tempo, identificarmos um mapa para a história. Twine, onde é que eu tô? Opa, na aula de hoje nós estamos neste ponto. Então, quando eu apontar para essa linha da história, para esse mapa histórico, você vai conseguir se identificar. É uma forma da gente trabalhar com muita clareza o passo a passo, já que, afinal de contas, a história é um desencadeamento de acontecimentos. Olha lá, uma dúvida aqui do Felipe Melo, grande Felipe de Melo. Ele diz assim, Twine, uma dúvida, que não é desse conteúdo e período, mas por que o café do Brasil deu tão certo como a cana também? Por conta do solo, o clima, ou tem a ver com outros fatores? No caso do Brasil, primeiramente a cana deu muito certo pelo clima e pelo solo. E o café também se aproveitou disso. Mas a época do desenvolvimento da lavoura canavieira, da cana-de-açúcar, havia um contexto mundial. A Europa consumia, tinha descoberto há pouco tempo o consumo do açúcar. Não é que eles não conheciam, né? Mas que o açúcar entrou como um hábito na Europa. Então havia um grande mercado. É a mesma, só que isso aconteceu no século XVI, 1500 e bolinha. A mesma coisa vai acontecer na era do café. O café vai entrar no hábito de consumo dos europeus e também dos norte-americanos. Então, tanto Estados Unidos como Europa. Estados Unidos mais ainda do que Europa. Então, entrando no hábito de consumo, eles vão precisar de cada vez mais. No Brasil, os caras aproveitam o clima e o solo e passam a produzir bastante. Então, tem a ver com o clima e o solo, mas também com o contexto de consumo, né? Por exemplo, na época do açúcar, a galera não consumia muito café. Então, por isso, não produziam café. Já na época do café, havia uma vasta produção de açúcar em todo o mundo. Açúcar que era originário, já na época do café, no século XIX, 1800 e bolinha, não só da cana-de-açúcar, mas também da beterraba. Faziam, né, como fazem até hoje, açúcar também da beterraba. Então, outras áreas de produção, como as Antilhas, depois a própria Europa vai produzir seu açúcar. Então, você tinha uma diversificação da produção. E aí não precisava mais só do Brasil produzindo, né? Vamos lá, vamos lá. Galera, surgiu dúvida, rolou uns paranauê aí, pá! Escreve aí no chat que eu, ó, dou uma olhadinha aqui, respondo vocês e volto. Então vamos para a nossa linha do tempo. Galera, nós dividimos, botar coloridinho para ficar bem fofolete. Nós temos aqui, galera, três períodos da história, diferenciando esses períodos históricos. Nós temos o Brasil colônia, nós temos o Brasil, vou mudar de cor, temos o Brasil Império e temos, com o azul claro aqui, o Brasil República. Então são esses os três grandes períodos da história. Twine, onde é que começa a nossa história aqui? Nós vamos começar aqui no 22 de abril de 1500 com a chegada do Cabral. Então chegou Cabral 1500, pá, os portugueses chegaram. Pô, mas a história do Brasil só começou quando Cabral chegou? É óbvio que não, galera. A gente vai precisar ter uma aula, nós teremos essa aula, inclusive ela já está disponível lá na nossa plataforma, para falar sobre esse Brasil pré
Cabralino. Uma história do Brasil que aconteceu antes da chegada do Cabral, porque afinal de contas, quando os portugueses chegaram, quando os europeus, né, de uma maneira chegar, de uma maneira. Quando os europeus, de uma maneira geral, chegaram na América, tinham inúmeras populações, inúmeros povos que já existiam aqui. Desde povos muito bem estruturados e organizados com o Estado, era o caso de maias, astecas e incas, encontrados pelos espanhóis, como o caso das nações indígenas que existiam no Brasil e que foram encontradas pelos portugueses, mas eram inúmeras nações indígenas, beleza? Inúmeras nações indígenas, inúmeras. Não era só uma, não, tá? Eram várias. Então a gente precisa pensar um pouco sobre isso. Muito bem, mas vamos ter esse dia lá. Olha só, galera, no Brasil colônia, você tem o Brasil na dependência econômica e administrativa de sua metrópole, que era Portugal, e vai até o ano de 1822, quando no 7 de setembro, o nosso Dom Pedro I proclama a independência do Brasil depois de um longo processo iniciado aqui em 1808, com a presença de Dom João VI, pai do Dom Pedro I e o rei de Portugal aqui no Brasil. Feita a independência, o Brasil não virou uma república, o Brasil passou a ser governado por um monarca, então um rei português. Quer dizer, Dom Pedro I era português, português de nascimento. Não é que o rei de Portugal governava o Brasil, embora Dom Pedro I futuramente vá se tornar, em 1831, rei de Portugal. Mas temos dentro do império uma divisão interna. Aqui nós temos o primeiro reinado, até 1831. Temos o período que a gente chama de regencial, até 1840. E temos, por fim, o governo de Dom Pedro II, o segundo reinado, que vai até a proclamação. O Dom Pedro II, que era filho do Dom Pedro I, assumiu o trono em 1840, governou 49 anos o Brasil, até o 15 de novembro de 1889, quando é proclamada a República. Então, quando a gente olha para essa linha do tempo, eu tenho um mapa geral com as principais datas que marcam a nossa história. Não tem outras datas importantes, não? Tem inúmeras, muito importantes, galera, mas muito, muito, muito importantes. No entanto, aqui, ó, por exemplo, na República, ixi, essa linha aqui, ó, vai ficar toda picotada, cheia de evento. Nós temos a Primeira República, nós temos Era Vargas, nós temos o populismo. Então há uma série de eventos aqui no Brasil republicano, mas cada coisa no seu tempo. Eu só preciso que você veja essa grande linha do tempo. Ana Carla Martins, seja bem-vinda, Carla. Não sei se eu tinha falado com você, Igor. Não sei se eu tinha falado. Enfim, bem-vinda na Carla, Igor. Se eu não tinha falado com você, bem-vindo, Igor, seu lindo. Seja bem-vindo, meu querido. É isso aí, galera. Vamos em frente, então. Essa é a linha do tempo. Nós vamos passar por todo esse caminho. No entanto, a nossa aula de hoje tem um foco: determinar como, em 1500, Pedro Álvares Cabral chegou ao Brasil. Esse é o nosso objetivo. Determinar quais as razões. Por que, em 1500, nosso querido Cabral pisou nesta bagaça chamada Brasil? Então vamos lá, galera. O que estava rolando na Europa que motivou esses meninos a zarparem para o Brasil? O que estava pegando lá? Gente, a Europa estava saindo da Idade Média. Sim! A Idade Média é um período de quase 1000 anos, que vai de 476 até 1453. Isso é a Idade Média. Essa Idade Média, ela é dividida em duas partes: a alta, vermelhinho, e a azulzinho, baixa Idade Média. Alta Idade Média são os anos de formação do feudalismo. Baixa Idade Média são os anos, perdão, em que as estruturas do feudalismo estavam deixando de existir. Deixando de existir as estruturas. Vou botar aqui, ó, na Baixa Idade Média: decadência do
feudalismo. Com a decadência do feudalismo, com a decadência daquele modelo, daquela estrutura econômica, social e política do mundo medieval, nós temos a construção da modernidade, do mundo moderno, que é o período que vem depois. Então, antes teve a Idade Antiga, veio a Idade Média e depois virá a Idade Moderna e, por último, a Contemporânea, tá? Na linha do tempo da história geral. Aquela linha do tempo que nós vimos é a linha do tempo da história do Brasil. Tá? Então, na linha do tempo da história geral, veio a Idade Antiga, depois a Média, que é o que nós estamos falando aqui, depois vem a Idade Moderna. Então, se a Baixa Idade Média é a decadência do feudalismo, então, ao mesmo tempo, ela é a construção, vou botar de azul escuro aqui, da Idade Moderna. Então, se a Baixa Idade Média é a queda do feudalismo, então, ao mesmo tempo, ela é a construção do mundo moderno, é a construção da modernidade, é a construção da Idade Moderna. Então, a partir do ano 1000, deu vermelhinho? Tá, que vem aqui, filho. A partir do ano 1000, aqui o meiozinho, esse mundo medieval foi deixando de existir. E esse mundo moderno foi dando as caras, foi aparecendo, foi brotando aqui, ok? Gabriele Paródia, seja bem-vindo, Gabriele! Gabriele, isso. Seja bem-vinda, Gabriele, seja bem-vindo. Ó, nós estamos na introdução da nossa aula aqui ainda, tá, Gabriele? Relaxa o pâncreas aí, tá atrasada não, estamos aqui na introdução. Olha só, galera, nessa Baixa Idade Média tem uma série de eventos, por exemplo, as cruzadas. Estão acontecendo nesse momento. Antes os meninos estavam fechados nos seus feudinhos. Agora, esse mundo medieval se abriu para o comércio, que vai ser reaberto no mar Mediterrâneo. E quem mais vai lucrar com isso são italianos, da cidade de Genova e Veneza, no norte da Itália. Meu irmão, esses caras vão ganhar muita grana comprando e vendendo produtos pelo mar Mediterrâneo. Portugueses e espanhóis estavam lá, querendo a parte deles. Querendo se envolver nesse comércio, mas um comércio controlado por italianos. Além disso, um grande renascimento do comércio, um grande renascimento das cidades. Então, parecia que a Idade Média estava bombando, quando de repente, uma grave crise. A crise do século XIV veio para sepultar o mundo medieval. Essa crise do século XIV, galera, é provocada por três perninhas. Tem um tripézinho aqui, gente, um tripézinho aqui, ó. Primeiro lugar, a guerra. Várias pequenas guerras, mas uma guerra de grande destaque. A guerra dos... Opa, tá doido, é? Guerra dos 100 anos. Uma guerra que durou 116 anos, na Vera, mas ela... confrontou o que à época era uma grande disputa territorial durante todo o mundo medieval. Franceses e ingleses, que nem estavam consolidados como país, ninguém sabia onde começava e terminava o outro, qual terra era de quem, viviam disputando quem ia ficar com o trono de quem. Uma zona aqui. Franceses e ingleses estão brigando pelo controle comercial, já que o comércio tinha bombado na Baixa Idade Média, o controle comercial de uma região no norte da Europa, onde hoje é a Bélgica. A região de Flandres, rica na produção de tecidos. Esses caras, então, vão se degladiar. Ao final da guerra, a França, sai vitoriosa. Óbvio, a Inglaterra derrotada. Vai ter suas tretas lá na Inglaterra, mas a França vitoriosa, com a Guerra dos 100 Anos, consegue consolidar o seu país e dizer: irmão, agora nós somos um país de fato. Temos um rei, temos um exército unificado, definimos as nossas terras, temos um estado formado, temos um país. Todos falam a mesma língua, tem a mesma bandeirinha, tem o mesmo rei, tem o mesmo exército, a mesma força militar, temos o mesmo território. Assim nasce a nação francesa. No caso da Inglaterra, eles já tinham uma treta interna para resolver, que vai para a Guerra das Duas Rosas até consolidar a monarquia inglesa. Então vai rolar suas tretas para lá. Mas o mundo europeu estava em crise.
A Guerra dos 100 Anos, galera, ela vai de 1337 até 1453. O foco da aula não é crise do século XIV. São só os antecedentes para a gente falar da expansão ultramarina, para entender como é que os portugueses chegaram no Brasil, ou os europeus chegaram na América, porque tem que incluir aí também los españoles! Hola, que tal, chicos e chicas? Tem que falar dos espanhóis também. Além da Guerra dos 100 Anos, uma outra crise tomou um outro evento contribuiu para essa crise na Europa. A doença. Essa doença, galera, é a peste negra ou peste bubônica, uma doença que deixava uma mancha escura na pele e em poucos dias a pessoa estava morta. Cheia de bulbos, cheia de feridas. Irmão, era um trem cabuloso, velho. Só da peste negra, quase um terço da Europa morreu. Nós que acabamos de vir da pandemia do Covid, irmão, chega uma taxa de, por dia, mais de 1.000 pessoas morrendo na Europa da peste negra, irmão. Imagina o que é um terço da Europa morrer. Se durante a crise da Covid nós não queríamos perder nenhum parente, imagina o que era para aqueles caras na Europa do século XIV ter praticamente um terço de toda a população europeia dizimada. Irmão, foi um caos total. Pior, a religiosidade ainda justificava o caos, dizendo: Deus está nos punindo por causa de nossas iniquidades, por causa dos nossos pecados. Então, tinha um medo muito grande rondando a Europa. Então, imagina, ao mesmo tempo que está pipocando a guerra, os meninos estão morrendo doentes. Como se não bastasse isso, para uma Europa que nos séculos 11, 12 e 13 havia produzido muitos alimentos, os caras voltam a passar fome pelas baixas colheitas, fruto de mudanças. Nossa, essa mudança ficou horrível. Fruto de mudanças climáticas. Nos anos anteriores, para aumentar os seus pastos, florestas foram dizimadas, o que acarretou mudanças radicais no clima europeu, dando verões muito quentes, invernos muito frios, que é terrível para a produção de alimentos. Você tem um baixo período de produção. Alguns gêneros alimentícios sobrevivem ao frio ou ao calor, mas não sobrevivem a mudanças muito drásticas. Pode perceber nos noticiários, velho. Quando chega em julho, meus irmãos velhinhos estão morrendo de calor na Europa. Quando chega janeiro, dezembro, os meus velhinhos que sobreviveram estão morrendo de frio. Porque o frio é muito intenso e quando chega o verão também é muito intenso. Quer dizer, você pega um frio de menos 30 e um verão de mais 40, então é uma mudança muito drástica de temperatura. Se faz mal para nós, seres humanos, imagine para as plantas, alguns alimentos muito sensíveis. Resultado, a Europa não é produtora ou grande produtora de alimentos. Ela é importadora, ela compra de fora commodities de alimentos, quer dizer, grandes produções de alimentos. Então, no final das contas, galera, no século XIV, os meninos estão morrendo na guerra, estão morrendo doentes, estão morrendo de fome. É nesse clima de crise que toma conta do século XIV. Século XIV é 1350, 1300, aqui, ó, a Guerra dos 100 Anos começa em 1337. Então, antes da primeira metade, dentro da primeira metade do século XIV. Então, a crise do século XIV, ela se estende até o século XV e vai afetando toda a Europa. Meu irmão, vai tomando conta de tudo. No meio da crise, tinha uma galera viajando para o Oriente. Indo para o Oriente adquirir riquezas, indo para o Oriente fazer o comércio e trazendo esse comércio para a Europa. Entre esses muitos viajantes, um ficou muito famoso, um menino chamado Marco Polo, um comerciante de Veneza. Marco Polo foi ainda novo com seu tio, que era um comerciante veneziano, italiano, para as Índias, para o Oriente, navegando e depois por rotas terrestres. Lá, Marco Polo conheceu o grande reino mongol de Kublai Khan,
que foi um dos maiores reinos que já existiu sobre a face da terra. Lá chegando, ele que havia se tornado prisioneiro, o tio pôde regressar da viagem, mas ele teve que ficar, acabou se tornando uma espécie de embaixador, tradutor e conhecedor dos costumes da região. Marco Polo, no final de sua vida, voltou para a Europa, regressou à Itália. E escreveu um livro. Um livro sobre suas aventuras e viagens. Um livro que se espalhou por toda a Europa. Nesse livro, Marco Polo descrevia o Oriente como uma terra belíssima, suntuosa, com árvores frutíferas, que davam todo tipo de alimentos. Irmão, pensa comigo. Um menino no século XV, século XIV, século XV, que está literalmente morrendo de fome. Já morrer de fome, né? Ai, tô brocado. Não, o cara tá literalmente deixando de existir no plano terrestre de fome. Ele vê o livro do Marco Polo. Tá, poxa! Meu irmão, o que eu tô fazendo aqui? Esse mundo europeu tá se acabando. Vai se acabar, é o fim do mundo, é apocalipse. Apocalipse, né? Bora pro Oriente, porque lá no Oriente tudo dá em prosperidade. Tudo dá do bom e do melhor. Lá o Oriente é a nossa salvação. Então nasce essa mentalidade de que era preciso chegar no Oriente, que todo mundo podia ir para o Oriente, porque lá no Oriente era fantástico. Era de lá que vinham as riquezas. Para uma linguagem, para uma mentalidade religiosa, é a terra que mana leite e mel. É a terra da prosperidade, que é a linguagem bíblica para as terras prósperas. Vamos para lá, bora para lá, bora para lá. E é nesse contexto... perdão, que esses caras vão empolgadíssimos para o Oriente, empenhados na travessia para o Oriente. Tem um problema. Essas terras, aqui ó, deixa eu acrescentar aqui, tem um problema. O controle comercial do Mediterrâneo, do mar Mediterrâneo, tinha dono. Esse controle, galera, estava nas mãos da cidade de Veneza e Gênova, os italianos. Isso desde as cruzadas, que começaram no ano de 1096. A primeira cruzada começou em 1096, então já dentro da Baixa Idade Média. A última cruzada voltou do Oriente, são guerras santas, contra os islâmicos, os muçulmanos, os árabes no Oriente. A última cruzada voltou do Oriente em 1270, deixando a rota do Mediterrâneo aberta para o comércio. Quem mais lucrou com esse comércio foram os venezianos e genoveses. Foram os italianos dessas duas cidades do norte. Quem mais lucrou? E os outros, tio Heine? Meu irmão, os outros estão doidos para pegar esse comércio. Meu irmão, quero o Oriente para nós também. Vai! Vai se arriscar no Mediterrâneo. Vai tomar pau dos venezianos e genoveses. Eles monopolizam. Eles controlam esse comércio do mar Mediterrâneo. É neste ínterim que portugueses e espanhóis vão se empenhar com muita força para superarem os italianos. Mas aí tem um problema. Não dá para ser pela rota do Mediterrâneo, que já tinha dono. Eles terão que encontrar uma nova rota. E é gente, é nova mesmo. Ninguém nunca tinha feito o que esses caras, portugueses e espanhóis, fizeram. Não. Por isso, galera, nós dizemos que o pioneirismo das grandes navegações é ibérico. Ou seja, os países da península. Daqui a pouco vou mostrar um mapa, tá? Eu sei. Você tá desesperado aí. Antes, o Ine não tem um mapa, não sei como é que é na minha casa. Irmão, relaxa o pâncreas, calma. Calma. Daqui a pouco vou mostrar um mapa, tudo vai ficar mais claro para você. Os países da península ibérica, a saber, são dois, tá? Portugal e, olá, que tal? Espanha foram pioneiros, ou seja, foram os primeiros que se lançaram
nas grandes navegações, ou nessa expansão ultramarina. Se lançaram no além-mar. Pô, mas além-mar? Sim, gente, eles saíram do Mediterrâneo e foram para além do mar Mediterrâneo. Por isso, ultramarina. Navegaram para além do que era conhecido até então. Porque Portugal, aliás, depois a gente vai falar da Espanha, mas por que Portugal foi ainda antes da Espanha? Por quê? Existem aqui, galera, pelo menos quatro razões principais. One, two, three, four. Existem pelo menos quatro razões principais por que Portugal saiu. Você está comigo? Gente, vocês estão comigo, pelo amor de Deus, diga sim. Em nome de Cristo Jesus, diga assim, você está comigo aqui. Estou falando com as paredes aqui, ô. Quatro razões principais, number one, two, three, four. Quais são, tio Heine? Ah, o povo está aí, filho, graças ao bom Deus. Quais são essas quatro razões principais? Number one. A sua posição geográfica. Portugal, o território português, está localizado entre a Espanha e o mundo velho d'água. Então, a sua posição geográfica é lançada ao mar. A maior parte do território português está banhado pelo Oceano Atlântico. Então, o menino já nascia olhando para aquele mundo velho d'água e pensando, um dia ele atravessa esse corgão sem fim e vou ver o que tem do outro lado. Esse é o sonho do menino. E um dia ele vai chegar lá. Um dia ele vai chegar lá. Então, galera, a sua posição geográfica é estratégica. Lançador ao mar. Então, estava destinado à navegação. Um vasto território banhado pelo mar. Além disso, galera, Portugal foi o primeiro país da Espanha a se consolidar com o absolutismo. O marco para que isso acontecesse foi a Revolução de Avis, ou como eu gosto de chamar, a Revolução de Avis. O mestre de Avis se tornou rei. Houve uma revolução nos anos de 1300. Através dessa revolução que a gente chama de Revolução de Avis, foi uma grande revolta, 1338, começou uma grande revolta em Portugal, onde uma nobreza burguesa, uma nobreza voltada para o comércio, queria que o governo atendesse às suas reivindicações, que o governo atendesse os interesses desses ricos comerciantes. Como o governo não quis atender, o mestre de Avis, um rico comerciante de Avis, liderando o movimento rebelde, assumiu o controle de Portugal, se tornou o rei de Portugal. Assim, ele consolidou um poder monárquico em Portugal que atendia aos interesses da burguesia, aos interesses desses comerciantes cheios da grana. Ou seja, com a Revolução de Avis, nós temos uma aliança entre o rei e a burguesia. Tio Henrique, o que é que o rei tinha? O poder político. E a burguesia? A grana. Para navegação, era tudo que eles precisavam. O empenho do Estado, do governo representado pelo rei, e a grana. A burguesia tinha. Então, Portugal foi o primeiro país da Europa a consolidar o seu absolutismo em uma aliança entre o rei e a burguesia. Ou seja, Portugal tinha a estrutura política e econômica necessária para as grandes navegações. Era o único país da Europa que tinha isso, gente. Lembra que eu falei da revolução, da Guerra dos 100 Anos? Então, a França estava em treta, estava tretando com os ingleses. Os ingleses tinham uma briga entre uma nobreza mercantil, uma nobreza comercial, uma nobreza que cuidava do comércio, e uma nobreza dona de terras. Tinha uma treta entre eles lá, que a gente vai chamar de Guerra das Duas Rosas. Então, a Inglaterra não estava unificada, unida, não tinha um absolutismo consolidado ainda. A França também não tinha, dividida em vários feudos, brigando ali, depois na Guerra dos 100 Anos, também não tinha. Até a Espanha ainda não tinha um poder consolidado. O território espanhol estava dividido entre quatro reinos. León, Castela, Navarra e Aragão. Então não estava consolidado, ainda tinha um monte de árabe, chamados de mouros, habitando o sul da Espanha. Então, não tinha um território definido, não tinha um poder político definido.
Portugal tinha. Pelo menos desde 1140, Portugal tem um território consolidado. Depois, com a Revolução de Aviso, no século XIV, 1338, a aliança entre rei e burguesia vai ser consolidada. Ou seja, Portugal saiu na frente de todo mundo na Europa. Saiu na frente de todo mundo, quanto ao absolutismo. Aí soma a posição geográfica com o absolutismo, irmão, nós estamos quase conquistando o mundo aqui. Estamos quase conquistando o mundo. Ó, a Ana Carla perguntou, olá, boa tarde. Não precisa ser tão formal assim não, tá, Ana? Ela perguntou assim, tio Reine, qual foi o primeiro passo da expansão ultramarina portuguesa? Foi conquistar as ilhas de Açores e Madeira. E depois, o primeiro território africano, o território de Ceuta. Tá? Esse foi o primeiro passo da expansão ultramarina portuguesa. Dominar as ilhas de Açores e Madeira, que aí já estava fora do continente, né? Então, dominar Açores e Madeira e depois um território na África, o território de Ceuta. Esse foi o primeiro passo, tá? Já nos anos de 1420. É isso. Tá? Mas como chegou nessas conquistas? Sua posição geográfica, seu absolutismo. Terceiro lugar, number three. Vou botar de roxinho. A paz interna e externa. Significa ausência de guerras. Tirene, como a ausência de guerras contribuiu para a expansão ultramarina portuguesa? Uai, gente, se o cara não tem um gasto com guerra, nem guerra interna, não precisa estar socando a cara dos portugueses toda hora. Nenhuma guerra externa, não precisa estar lutando contra os inimigos externos, ela pode concentrar os seus esforços no empreendimento da navegação. É para gastar dinheiro navegando. Pode se ocupar da navegação. É diferente de alguém que tem que toda hora ficar protegendo suas fronteiras. Ter um gasto excessivo com a estrutura militar para proteger fronteiras ou para sufocar movimentos de rebelião internos no seu próprio território. Como Portugal vivia em paz interna, seus grupos internos estavam consolidados. E não tinha mais guerra externa, tinha consolidado seu território. Então passou. Concentra seus esforços agora no empreendimento das navegações. Pablo Henrico! Rapaz, esse cara deve ser, olha, Pablo Henrico! Diz assim, Tirine, não seria mais fácil atacar Veneza ou Gênova? Até porque eram quase que cidades-estado da Itália. Elas eram cidades-estado, isso mesmo. Ô Henrico, ô Pablito, meu querido, tá certíssimo. Eram cidades-estado da Itália, mas muito ricas. Muito ricas e muito poderosas. Muito, mas muito poderosas. É porque hoje, a gente vê Veneza como uma cidadezinha, uma ilha. Muito bonita, por sinal, mas muito pequena. A época, não. O protetorado de Veneza, ou o domínio de Veneza, era muito grande. Pegava Veneza em uma parte do continente. A mesma coisa acontecia com Gênova. E é muito interessante que na Península Itálica, está um de um lado e um do outro. Deixa eu ver como é que vocês estão me vendo. Assim. Tá, é tipo assim, na Itália está assim, Gênova daqui e Veneza dali. E ambas no norte da Itália. A Itália é uma botinha da Europa, assim. Se você pegar o mapa da Europa, você vai ver uma botinha. Acho que tem aqui, né? Não tem. Muito pequeno. Essa botinha aqui da Europa, mas está muito pequeno. No extremo norte está lá, do lado direito, Veneza, do lado esquerdo, Gênova. Formavam reinos grandes que dominavam outros territórios. E tinham exércitos cabulosos. Se você for lá na Piazza San Marco, lá em Veneza, viu, Pablo? Não sei, a última vez que você foi lá na Itália, você não chegou aí em Veneza não, Pablo? Da última vez que você esteve lá? Não, foi só em Roma? Madrid, Milão, esses negócios assim, né? Beleza. Lá na Piazza San Marco, lá no centro de Veneza, tem o Palácio do Ducado. Irmão, tu tá louco, velho. É um palácio belíssimo, belíssimo, que mostra o poder que eles tinham. O poder que estava concentrado ali na cidade. Eu tô gastando esse tempo só para dizer... Beleza, Pablo. Tô gastando esse tempo aqui, irmão, só para dizer que não tinha como invadir. Era muito complicado vencer os italianos, não dava. Eles tinham as riquezas comerciais, tinham uma burguesia muito rica, tinham exércitos muito fortes.
ia ser uma guerra muito desgastante. Então, não valia a pena atacar venezianos e genoveses. Além do que, tinha um fator também muito sério e muito perigoso. Haviam turcos otomanos, árabes, muçulmanos, tanto árabes quanto turcos, que estavam expandindo os territórios no Oriente. Então, estavam criando bloqueios, que estavam dificultando a passagem terrestre para o Oriente. Então, o caminho mesmo era encontrar uma outra rota que fosse deles, para fazer o que eles quisessem. E, claro, não é uma rota assim que a gente só vai ganhar dinheiro quando chegar lá. Não, uma rota em que eles vão ganhando dinheiro no meio do caminho. Que é o que os caras vão fazer conforme eles vão parando no continente africano. Tá bom? Galera, em quarto e último lugar, vou colocar de amarelinho o grande conhecimento náutico. Conhecimento náutico, galera, é conhecimento de navegação. Onde nós identificamos esse conhecimento náutico? Coisa mais famosa aqui, ó. A Escola de Sagres. A Escola de Sagres, galera, nunca foi uma escola. Senta a bunda, abre o caderno, escuta o professor falando e copia o que o tio está ensinando. Não, a Escola de Sagres nunca foi isso. Ela era um centro de formação a céu aberto. Pega um moleque com 12, 13 anos e manda para o sul de Portugal e lá esse moleque vai aprender a navegar. Entrando no mar. Ah, mas ele fica meio enjoadinho. Pô, vai ficar enjoado até botar as tripas para fora, mas vai se acostumar com navegação. Era assim. Então, desde novos, muitos meninos eram mandados para o sul de Portugal, para a famosíssima Escola de Sagres, para aprender a navegar. Então, um centro de formação de navegadores. Além disso, o uso de alguns instrumentos de navegação que eles aprenderam com os árabes. Como a bússola e o astrolábio. A bússola e o astrolábio, que serviam para... Era o GPS dos caras, né? Bota no Waze! Vai lá o cara pegar a bússola e o astrolábio para saber onde ele está, para conseguir se posicionar numa carta cartográfica. A cartografia muito bem desenvolvida. Cartografia aqui, tá, galera? Só para não deixar claro o termo, são mapas. Cartografia são mapas. Exímios desenhistas de mapas. Faziam isso muito bem. Mas tem um último elemento, e esse é português. Que cartografia tinha por toda a Europa, embora eles fossem muito bons. Bússola e astrolábio, os venezianos e genoveses usavam muito bem. Os árabes faziam muito bem o uso da bússola e astrolábio no mar Mediterrâneo. Centros de formação de navegadores, outros países tinham. Mas os portugueses inventaram uma tecnologia ultramar, uma tecnologia para navegação em alto mar, que foram as caravelas. Depois, as caravelas vão ser superadas e substituídas pelas naus, embarcações ainda melhores. Mas as caravelas foram uma revolução tecnológica para a época. Ou seja, junta a posição geográfica, a concentração do poder nas mãos do rei, em uma aliança com a burguesia que era cheia da grana. Não ter guerra, ou seja, poder concentrar seus esforços na navegação. E grande conhecimento de navegação, uhul! Partiu! Grandes navegações. Portugal sai na frente até da Espanha. E pode pensar assim, caraca, ô tio Reine, na verdade, italianos e venezianos e genoveses, os italianos, na verdade, saíram na frente. Não, não, não. Eles já dominavam. Desde a Baixa Idade Média, eles já dominavam, desde o século XII, XIII, a navegação pelo mar Mediterrâneo. O que nós estamos falando é da navegação ultramar, a expansão ultramarina. Portugal saiu na frente de todo mundo. Depois, depois vai a Espanha, franceses também vão, ingleses também vão, holandeses também vão. Mas quem saiu primeiro? Foi Portugal. Isso não tem para ninguém. Gente, faremos agora um breve intervalo para eu beber uma água. E nós retornaremos já já. Deixa o fone aí no ouvido, deixa o som topado, que quando eu disser, galera, voltamos, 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 você corre para a tela, fi, que a gente volta já já, ok? Um break, um intervalozinho rapidinho, a gente já volta, é já!
Voltamos, voltamos! Eu falei que eu ia voltar! Eu falei! Vamos lá, galera! Vamos lá, pessoas! Voltamos, galera! Ana Carla escreveu assim, achava que ela seria no Meet, a aula do professor é top, mas ficaria melhor ainda sendo por esse aplicativo. Ficaria não, cara. Sabe por que eu não ia ficar? Porque se fosse no Meet, eu ia estar sentado com a cara numa tela quadrada assim do computador. Ó, você está me vendo só num quadrinho. Um quadrinho assim e o slide do lado assim, ó. Ia ser bom não. Por isso nós deixamos o chat aberto aqui. Vocês podem falar à vontade no chat. E aí eu respondo assim que eu terminar uma lógica, termino a explicação, pá, bato ali no chat e já respondo como fiz na primeira parte da aula, tá bom? Técnica testada e aprovada em anos de curso Unipré, tá bom, Ana? Relaxa, vai dar tudo bom, dá tudo de bom. E aí, galera, a minha indicação é a seguinte, vocês são alunos do curso. Então, entra na nossa plataforma, se tiver alguma dúvida, tem mais aulas lá. Você pode responder as atividades que tem lá. E rolou dúvida em alguma atividade, irmão? Na mesma hora, escreve no chat. Tio Reina, questão 2 do exercício... Não entendi, manda um print lá. Não entendi. Escreve lá e aí a gente responde para tirar sua dúvida. Não vai ficar com dúvida não, filho. Não vai ficar com dúvida, tá? É isso aí, galera. Voltamos! Vamos lá, pessoas. O que é que nós estamos vendo? Bom, estamos falando da expansão ultramarina. Na expansão ultramarina... ou chamado de grandes navegações, ou expansão marítimo comercial, ou marítima e comercial, nós temos o início dessa história do Brasil colônia. Uma história do Brasil, da colonização do Brasil, que vai se estender depois com a independência, no Império, a proclamação da República. Então, é aqui no Pontinho Amarelo que nós nos localizamos, é aqui que nós queremos chegar na aula de hoje. Quais foram os antecedentes? Havia uma crise fortíssima na Europa, a chamada crise do século XIV, no final da Idade Média. Estava nascendo o mundo moderno, a Europa estava em crise, o comércio no mar Mediterrâneo era controlado pelos italianos da cidade de Veneza e Gênova, e então, os países da Península Ibérica, Portugal e Espanha se lançaram à navegação além do mar Mediterrâneo, se lançaram nessa navegação ultramarina. Como isso aconteceu, tio Reine? Portugal saiu ainda antes da Espanha, porque juntava todos esses fatores, a sua posição geográfica, o seu absolutismo, né, a concentração de poder. Não estava em guerra, tinha grande conhecimento de navegação. Então, o que Portugal fez? Eu trouxe esse mapinha aqui para nós, galera. O que, que Portugal fez? Em primeiro lugar, Portugal dominou o território de Ceuta, aqui no norte da África. Depois que dominou as ilhas de Açores e Madeira, dominou o território de Ceuta. Em seguida, dominou Cabo Verde, controlou esse entreposto comercial. 10 ilhas do litoral africano, um território chamado de Cabo Verde, que vai se manter território português até 1960. Só na década de 60, galera, é que Portugal deixará de ser colônia portuguesa. Portugal faz esse longo caminho, galera, cujo objetivo era contornar toda a África. E foi isso que eles conseguiram alcançar com a viagem de Bartolomeu Dias, que chegou ao antigo Cabo das Tormentas. O Cabo das Tormentas era assim chamado porque nenhum navegador conseguiu ultrapassar. É a passagem do Oceano Atlântico para o Oceano Índico. E ninguém conseguia fazer essa travessia. O mar muito revolto, os navios naufragavam ou eram lançados contra o continente e batiam nas pedras. É uma área muito pedregosa, de praias muito curtas e muitos penhascos. Bartolomeu Dias, então, desenvolveu uma técnica de navegação em que ele ia zigue-zagueando com caravelas, embarcações especiais portuguesas, e nessas caravelas, zigue-zagueando, meio que jogando o barco sobre as ondas e aproveitando o curso dessas grandes ondas, ele conseguiu ultrapassar o Cabo das Tormentas. Não à toa, passou a chamar o Cabo das Tormentas de Cabo da Boa Esperança. Hoje lá, ao lado da cidade de... Eu ia falar Cabo Verde lá em cima. A cidade do Cabo, na África do Sul. Extremo Sul da África do Sul. Da África do lado de
Cape Agulhas, que na verdade é o ponto mais ao sul do continente africano. Mas o Cabo das Tormentas, ao lado da cidade de Cape Town, foi rebatizado por Bartolomeu Dias como Cabo da Boa Esperança. Qual era a esperança? A esperança de que agora havia caminho aberto, com uma técnica descoberta com ele, para chegar às Índias, de onde viram as riquezas. Daqui a pouco a gente fala sobre as riquezas aqui. Logo em seguida, de amarelinho aqui no mapa, vem a viagem de Vasco da Gama. Vasco da Gama vai com Bartolomeu Dias até Cabo Verde. Lá em Cabo Verde, Bartolomeu Dias passa toda a dica para ele. Não à toa, a viagem de Vasco da Gama promove a grande volta ao mar. Quer dizer, ele se afasta do continente africano, que era um perigo para os caras na época, porque a ideia era que eles seriam engolidos por monstros marinhos, esquelá. E aí, então, se afasta do litoral, sem temer essas lendas, esses mitos, e depois volta para o continente. Isso evita que ele seja arrastado para o continente e evita as bravias ondas que existiam aqui no litoral africano. Ele consegue passar pelo Cabo da Boa Esperança, antigo Cabo das Tormentas, seguindo as dicas que o Bartolomeu Dias tinha dado para ele ali em Cabo Verde, e ele se torna, em 1498, oficialmente, o primeiro português a, atravessando a África, pisar nas Índias. Duane, o que que esses meninos queriam nas Índias? Lá, galera, eles queriam o comércio de especiarias, que fazia a riqueza dos italianos de Veneza e de Gênova. Que especiarias eram essas, Duane? Era cravo, canela, baunilha, como está demonstrado no mapa. Era ouro, era também marfim. De lá eles queriam tecidos, de lá eles queriam pigmentos, essências para fazer perfumes de qualidade, de lá eles queriam açúcar. Então, galera, essas são algumas as principais especiarias do Oriente. Então, lá do Oriente, eles levavam todas essas riquezas. Riquezas, galera, que são encontradas hoje em várias partes do mundo, mas à época estavam concentradas nessa região. Por exemplo, não tinha açúcar na Europa. E não tinha açúcar na Europa não é porque eles não queriam. Na Idade Média, os caras levaram mudinhas da árvore, da cana-de-açúcar, para a Europa. Mas o clima europeu e o solo europeu não contribuíam para o desenvolvimento da cana-de-açúcar. Não deu bom. Eles não tinham como produzir. Desde o século VII, eles consomem açúcar na Europa. Mas era açúcar importado. Então era muito caro. Irmão, uma rapadura na Idade Média valia um casamento. O cara entregava 3 rapaduras como dote para se casar com uma donzela. Era muito caro o açúcar na Europa. Então, se os caras conseguirem definir essa rota, vão ficar ricos, ganhando muito dinheiro com essas especiarias do Oriente. Então, o caminho das Índias fazia riqueza. Não era só a Índia em si. Era todo o caminho das Índias, contornando o continente africano e criando entrepostos comerciais. Foi através dessa longa jornada que em 1500, de azulzinho aqui no nosso mapa, Pedro Álvares Cabral vai para Cabo Verde e vai com Vasco da Gama. E lá em Cabo Verde, ele segue viagem para a América, porque vem para uma terra que já pertencia a Portugal. Daqui a pouco a gente fala sobre o Tratado de Tordesilhas. E em seguida, ele não volta. Não, porque o grande objetivo da viagem dele não era chegar no Brasil ou a América. O grande objetivo dele eram as Índias. Então ele vai para as Índias. Ele segue o objetivo final da sua viagem, que era as Índias, tendo parado no meio do caminho. Ok? Então vamos lá, galera. Vamos lá. Vamos entender aqui agora por que que a Espanha também foi pioneira, mas depois de Portugal. Duane, por que que a Espanha não foi junto com Portugal? Por que não veio antes de Portugal? A Espanha tinha alguns
entraves, algumas barreiras. Primeira delas, a Espanha não era um país consolidado. A Espanha tinha um problema interno. A Espanha estava dividida em quatro reinos. O reino de Leão, Castela, Navarra e Aragão. Esses quatro reinos tinham seus próprios reis. Estavam concentrados no norte da Península Ibérica, colados em Portugal, que já tinha se consolidado. Através de alianças seladas por casamentos, esses reinos foram se unificando até se tornarem apenas Castela e Aragão. Pois bem, o rei de Castela, Fernando, vai se casar com Isabel, ou Isabela, Isabel de Aragão. Assim, através de um casamento, Fernando e Isabel unem os dois tronos. Através desse casamento, Fernando e Isabel fazem nascer um país chamado Espanha, que não é mais nem Navarra, ou melhor, nem Castela, nem Aragão. Navarra e Leão já tinham se integrado. Não é nem Castela, nem Aragão. Agora são um novo território unificado sobre este casamento. Reis chamados de reis cristãos. Os reis da Europa não eram tudo cristão? Eram todos cristãos. No entanto, Fernando e Isabel tinham um propósito firme em seus corações. Tendo unificado o território, tendo unificado as armas, ou seja, com uma força militar unificada, eles agora vão investir no segundo grande problema que a Península Ibérica tinha. A forte presença de muçulmanos. Os árabes haviam adentrado a Europa no século VII. Depois da grande expansão, haviam dominado da Península Arábica todo o norte da África e blup, saltaram para a Europa. Esses caras quase chegaram na França, na época era quase virando o Império Carolíngio, era o reino dos francos ainda, mas não conseguiram. No século VIII, já que não conseguiram tomar a Europa, se estacionaram no sul da Península Ibérica, pegando o território de Algarves, que depois vai ser português, e todo o sul da Espanha, galera, todo o sul da Espanha, fundando ali o califado é um governo islâmico, um governo religioso, quando comanda um território, formando ali o Califado de Córdoba, ou que também era chamado de Reino de Granada. Um território todo dominado por muçulmanos, todo dominado pelos árabes. Portanto, a Guerra de Reconquista será uma guerra com sentimento cruzadista. Precisamos expulsar, por isso se chama de Reconquista, expulsar os mouros, como eram chamados esses árabes, esses islâmicos, do território europeu. Então a Guerra de Reconquista, ela serviu para expulsar os mouros, que eram os árabes, que estavam na Península Ibérica consolidados desde o século VIII. Então expulsar os mouros da Península Ibérica. Esse era o objetivo deles. Expulsar os mouros, os árabes, da Península Ibérica. Ou seja, no momento em que Portugal vivia em paz interna e externa, a Espanha estava lutando para nascer ainda. A Espanha estava nascendo, estava brotando, estava formando o seu território. Por isso a Espanha vem depois. Ainda coladinho em Portugal, mas vem depois. Enquanto Portugal começa suas grandes navegações em 1420... Em 1420, conquistando Ceuta, lá no norte da África, irmão, a Espanha está lutando contra os árabes. A Guerra de Reconquista acaba em 1492. Hã? Sim! A Guerra de Reconquista acaba em 1492. Então vamos lá. Portugal deu início à sua expansão ultramarina em 1420. 1498, Vasco da Gama já estava pisando lá nas Índias. Em 1492, acaba a Guerra de Reconquista. Acabou, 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 acabou! Vencemos os árabes! Ah! E agora, fi?
Pô, agora vamos investir naquilo que dá dinheiro. Não é à toa, galera. No mesmo ano de 1492, esses caras investem numa viagem louca, maluca, três loucada. Eles contratam a viagem de um genovês. Cristóvão Colombo não era espanhol. Cristóvão Colombo era um genovês, tinha oferecido sua viagem para o rei de Portugal, que era quem tá mais estava bombando as navegações, e o rei de Portugal falou: irmão, valeu, obrigado, falou. Eu já estou com os meus navegadores aqui, essa ideia aí sua é maluca, tem nada a ver com as nossas rotas, não nos interessa. Ele então ofereceu para a rainha da Espanha, Isabel, a sua viagem, disse: Hola, que tal? Minha rainha, eu quero navegar. A minha viagem é essa. Você me apoia? E ela disse assim: quanto vai custar? Ele disse: nada. Eu preciso de um navio e eu preciso de homens. Esses homens eu posso colher no porto, desde que a gente faça um negócio. Das terras que eu conquistar, eu terei parte das riquezas. E o restante fica para a senhora, para o reino da Espanha. Como não custaria muito à Espanha, ela resolve investir. E então, oficialmente, a Espanha compra e banca a viagem de Cristóvão Colombo. Qual era a ideia da viagem de Cristóvão Colombo, galera? Cristóvão Colombo cria que ele acreditava que a Terra era redonda. Sim! Ai! A Terra era plana. Então, se eu chegasse ao final da Terra, caia no abismo. Sim, houve uma época no mundo que as pessoas acreditavam que a Terra era plana. Ele, por sua vez, dizia: não, a Terra é redonda. Sendo a Terra redonda, eu posso navegar sempre para o ocidente, aqui, e eu vou dar a volta no mundo, porque ela é redonda, inevitavelmente. Eu vou chegar no Oriente. Eles não sabem que a América existe. Não tem ideia. Então, se eu navegar sempre para o Ocidente, eu vou dar a volta ao mundo e é inevitável que eu chegue no Oriente. Então, pode ser que ó, eles não sabem que isso existe. Eles sabem que o Oriente existe. Então, se eu navegar saindo da Espanha sempre para o Oriente, ou melhor, sempre para o Ocidente, sendo isso redondo, inevitavelmente eu vou chegar nas Índias. E pode ser que esse caminho seja muito mais curto do que contornando toda a África. Essa ideia foi considerada absurda na época. Mas ele vai e encontrou quem bancasse sua viagem. Assim, no ano de 1492, Cristóvão Colombo chega às ilhas da América Central, as Ilhas do Caribe. E então, com Cristóvão Colombo, teremos pela primeira vez os europeus na América. Pela primeira vez na história, os europeus oficialmente pisavam na América. Ok? É isso aí, galera. É isso aí. É isso aí. Ó, Pablito! Meu querido Pablito! Meio fora do assunto, então. Aragão não tinha ainda a província das Duas Sicílias na Itália. Eu sei que nessa época Aragão já não tinha mais como que perder essa província. Ah, tá, não tinha mais. Como perder essa província? Pablo, eu realmente não sei te dizer especificamente como é que eles perderam essa província, tá? Das Sicílias. Não sei te dizer, não sei te afirmar, ok? Não sei. Sei que eles vão mudar o foco, porque vão direcionar o seu controle para o norte da Europa, vão dominar a Holanda. O que nós conhecemos como Holanda, né? Os Países Baixos vão dominar. Mas, desculpa, Pablo, realmente não sei te dizer quais foram as razões envolvidas na perda da Sicília pelos espanhóis, tá? Não saberia te dizer. Vamos lá, galera! Olha só. Tendo os espanhóis chegado na América em 1492, aqui ó, tendo os espanhóis tendo os espanhóis chegado na América no ano de 1492, tá certo, né, gente? Tendo os espanhóis chegado,
tendo chegado. É, tá certo. Olha só, galera, em 1492, e já os portugueses expandindo seus domínios pela África e quase chegando nas Índias, o Vasco da Gama só chegou em 1498, mas o Bartolomeu Dias já sabia um caminho para lá. Esses caras precisavam definir um acordo, um meio para organizar este mundo que eles tinham acabado de descobrir. Olha só. Deixa eu botar no nosso mapinha aqui, que eu acho que fica mais fácil da gente visualizar. Olha só, galera. No nosso mapa aqui, nós temos a América. Deixa eu apagar aqui. No nosso mapa aqui, nós temos a América. O Vasco da Gama vai num caminho para as Índias, mas é praticamente o caminho da África, embora ele se descole do continente, mas ele não chegou a pisar na América. Quem chegou à América foram os espanhóis, em 1492. Os portugueses, ouvindo as notícias, disse: irmão, chega aqui. Chega aqui, olha só. Uma parada aqui, bicho. Que história é essa? Vocês chegaram na América? Ou que vocês chegaram nas Índias, ou chegaram no novo continente? Afinal de contas, Cristóvão Colombo morre jurando que chegou nas Índias. Isso porque ele voltou aqui 3 vezes. Mas jurava que era as Índias. Não é à toa que ele chama os nativos de índios. Que seja. Ninguém sabe direito qual a dimensão dessa terra. Hoje a gente sabe porque a gente olha no mapa. Mas ninguém sabia. Ademais, eles pisaram em ilhas. Há relatos de que eles pudessem ter pisado no continente, mas era o delta, ainda na, hoje, Venezuela, e não achavam que eram mais ilhas. Não identificaram aquilo como um novo continente, nem como um continente de verdade. Os portugueses, então, propõem aos espanhóis um acordo sobre a navegação no mundo. O Papa, afinal de contas, a Europa era cristã. A reforma protestante só vai começar em 1517. O Papa propõe, então, um acordo. Intermediar esse acordo. Esse acordo, galera, é firmado em 1493. É chamado de Bula Interquetera, porque bula é uma decisão papal. E essa decisão papal dizia: uma linha imaginária vai passar a 100 léguas de Cabo Verde. Então, voltando para o nosso mapa, a 100 léguas de Cabo Verde, está aqui Cabo Verde, a 100 léguas de Cabo Verde vai passar uma linha imaginária, a Bula Interquetera. Todos os territórios ao ocidente dessa linha pertencem à Espanha. Ora, com isso a Espanha ficaria com toda a América, que os europeus ainda não sabem direito qual a sua dimensão. Ao passo que os portugueses terão a posse de todos os territórios orientais, ou seja, a sua rota pela África. Para os portugueses parece um bom negócio. Eles vão manter a rota que eles têm, e os espanhóis ficam aquela banda de lá que ninguém sabe o que é que tem. No entanto, um ano depois, em 1494, aqui, irmão, os portugueses exigem a assinatura de um novo acordo. O tratado na cidade espanhola de Tordesilhas. O tratado de Tordesilhas dizia: ao invés das 100 léguas, uma nova linha imaginária passará a 370 léguas de Cabo Verde. Ou seja, ampliando o domínio português, essa linha tomaria parte do território na América. Uma parte do que hoje é o Brasil. Ô, Duane, mas e os espanhóis aceitaram isso? Gente, ou era isso ou era guerra. Não, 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 vamos brigar por coisa miúda. Não faz diferença. Eles não têm certeza da dimensão desse território. Oficialmente, portugueses nunca tinham pisado aqui. Ah, Duane, mas eu vi uma vez no History Channel. Irmão, não é oficial. É claro que os portugueses tinham notícia dessa terra. Tinham notícias dos seus próprios navegadores sobre presença de terras aqui. O próprio Vasco da Gama, em 1498, quando andou por essas terras, diz:
tem terra com certeza, porque eu vi aves voando para o ocidente. Então tem que ter terra. Ou são aves suicidas que vão voar até morrer, ou então tem terra para elas pousarem por aqui. Então eles tinham a convicção da existência dessa terra. Tanto tinham que eles não definem 150, 200, 300, não, 370 léguas. Por que 370? Porque nós temos convicção absoluta de que existe terra 370. Mandaram uma missão espiã? Mandaram um navegador mocado? Pode ser que sim, gente. Não faz diferença isso. Um ponto é certo. Portugal tinha, desde 1494, a convicção da existência dessas terras. Embora só vá pisar oficialmente nessas terras em 1500. Como? Através da viagem em 1500, através da viagem de Pedro Álvares Cabral. Essa viagem, galera, cumpria dois objetivos. Número um, o comércio das Índias. Objetivo número dois, a posse das terras que já pertencem a Portugal desde 1494. A posse das terras na América. Ô, seu Cabral, vai lá. Vê se a terra existe mesmo. Cabral chega aqui em 1500. Rapaz, não é que a terra existe? A terra existe. Finca a bandeirinha portuguesa. Sai correndo para Portugal? Não. Passa 10 dias aqui, depois vai para Índias. O objetivo maior da sua viagem. É por isso, galera, que a viagem de Cabral não foi à toa. Não foi assim, tô perdido no Atlântico, cheguei no Brasil. Não. A viagem de Cabral tinha um objetivo certo. Vou fazer o comércio das Índias. Antes, contudo, porém, todavia, entretanto, vou dar uma passadinha ali no Brasil, porque eu preciso, né, dar uma verificada naquela terra. Galera, vamos consolidar o conteúdo estudado? Vamos lá. Para a gente consolidar o conteúdo estudado, vamos fazer essa questão aqui, gente. Uma questãozinha da prova da SpaceX, do ano de 2012. Acho que ela sintetiza, resume bem, aquilo que nós estudamos aqui. Então vamos lá, galera. Olha na tela. Vamos lá. As grandes navegações iniciaram transformações significativas no cenário mundial. Leia atentamente os itens abaixo. Temos alguns itens para ler. Depois, assinale a única alternativa em que todos os itens listam características corretas desse período. Então nós vamos julgar um a um e depois analisar o que de fato está correto. Então vamos para a primeira. Primeiro, o Oceano Atlântico passou a ser mais importante que o Mar Mediterrâneo. Sim ou não, galera? O que que valia para a galera na época? O Mar Mediterrâneo. Agora nós temos a expansão ultramarina. Ultramar. Eles foram para além do Mar Mediterrâneo. Então o foco econômico foi para o Atlântico. A 1 é verdadeira. Então o Oceano Atlântico passou a ser mais importante que o Mar Mediterrâneo. Porque agora com a expansão ultramarina, os caras vão focar para o comércio na África e na América. 2. A peste negra, com a qual os europeus se contaminaram, era até então desconhecida na Europa. Aqui, ó. A crise do século XIV, doença, peste negra. Não, conheciam muito bem. Estavam debaixo da crise do século XIV quando foram para as grandes navegações. Precisamos superar essa crise. Então vamos atrás das riquezas do Oriente. Então, errado. Bem, corta 2. Número 3. Houve a ascensão, subida, a ascensão econômica das cidades italianas. Então ele disse que houve a ascensão das cidades italianas e o declínio das cidades banhadas pelo Mar do Norte. E o N que é o Mar do Norte? Não interessa. É um negócio que está lá para o norte da Europa, ok? O negócio está lá para o Mar do Norte. O Mar do Norte, galera,
É o mar que banha o litoral dos Países Baixos, abrindo o caminho para a Alemanha e também a Inglaterra. Então, um comércio para aquelas bandas nortes da Europa. Minha pergunta sincera aqui, gente. Com as grandes navegações, a Itália viveu uma ascensão? Não, velho. Ela tinha o domínio do Mediterrâneo. Com as grandes navegações, com o foco da economia global mudando, a Itália prosperou ainda mais? Não, gente. Não à toa Portugal e Espanha passaram a controlar o comércio mundial. Não à toa Portugal e Espanha, através da Bula Interquetera e do Tratado de Tordesilhas, vrau, estão dividindo o mundo entre eles. Pois os italianos, problema deles para lá. O mundo é nosso. Então, corta três. Não houve ascensão econômica das cidades italianas. E houve uma ascensão das cidades do Mar do Norte. Tanto que a Inglaterra e a própria Holanda, depois, tardiamente, já no século XVII, mas depois também vão se lançar nas grandes navegações. Quatro. Os europeus ergueram vastos impérios coloniais, fundaram várias colônias. E se apropriaram, tomaram posse para eles, da riqueza dos povos africanos, asiáticos e americanos. Verdadeiríssimo. Os impérios português e espanhol tomaram conta da América. Mais tarde, ingleses tomam também um pedaço da América. Dominaram o continente africano e vão dominar também as Índias. Tudo isso é verdadeiro. Verdadeiro. Número 5. A propagação da fé cristã. Ou, dentro dos barcos, esses meninos levavam seus religiosos. Não à toa. Assim que pisa na América, nosso querido Pedro Álvares Cabral manda rezar uma missa para o Papai do Céu abençoar esta terra. Ok? Então, uma grande propagação da fé cristã. Verdadeiro. Então, galera, é verdadeiro o que está em 1, 4 e 5. 1 tem ali, 1, 4 e 5. Aqui é 1, 2 e 4. É, 1, 4 e 5. Então, a gente fica com a letra C de correta. Ok? Galera, com esse exercício, nós finalizamos a nossa aula. Espero que você tenha aproveitado. Nós nos encontramos na nossa aula e a qualquer momento na nossa plataforma. Basta você mandar sua mensagem lá, tá ok? Espero que tenha sido útil para você. Nós estamos só começando, tem um longo caminho. Não desista! A prova vai chegar e eu quero você lá muito, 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 muito bem preparado. É isso aí, galera! Beijos e no mais de todas as coisas, que Deus vos abençoe. Amém, pessoas? Amém? Tchau!